Programa não recomendado para menores de 12 anos. Do Mush, meu parceiro Raidar, Breno Caio César aqui. Isso aí, galera, estamos aqui para falar para vocês, ficarem ligados no nosso Instagram, nas nossas redes sociais e no Mush, que a gente tá junto, né? É isso aí, beijo para todo mundo, valeu. Beijo, Raidar, é nóis! Vem sentando essa malandra, assanhadinha, que só quebrar, só quebrar, só quebrar, vral, vral, vem pra favela. Fica doidinha, então vem sentando aqui. Vem sentando aqui. Pessoal, estamos chegando, mais um Mush para vocês. O nosso Mush de hoje volta ao Colosso Lake Loud, trazendo para vocês Pôr do Samba, tá bombado. Meu amigo Marcinho, mais uma vez, trazendo essa alegria todo domingo, aqui sempre com um convidado especial. Breno e Caio César estão chegando para bombar para vocês curtirem no Mush. Eu e a Monique Dantas. Está chegando agora no Mancha, Monique. Olha que gata, linda. Está chegando para bombar no nosso programa. Monique, me conta como está sendo para você chegar no programa, iniciar o trabalho em parceria comigo, para a gente poder mostrar os grandes eventos, as grandes festas que rolam no nosso estado do Ceará. Gente, primeiramente, boa noite e dizer que é uma grande honra, né? Eu sempre admirei o Raidar, sempre curti o programa e agora tá participando aqui pra mostrar pra vocês. É uma experiência maravilhosa, então fica com a gente no Mush. Bom demais! Olha, vamos abrir o Mush passando a tua rede social pra galera. Quem quiser visitar, teu Instagram. Meu Instagram é Monique_Dantas, com dois S. E entra lá que vai ter muita dica de moda, fitness pra vocês. Bacana, você como digital influencer e modelo, você tem feito um trabalho incrível no nosso estado do Ceará, né? Graças a Deus, Raidar. Hoje eu trabalho com várias marcas, tanto aqui do Ceará como também de fora. Acho que hoje eu tenho mais ou menos uns 50 marcas. Bacana demais. Agora me conta. A Monique tem uma filhinha linda de 8 aninhos, a Yasmin Xará, da minha Yasmin Raidar, né? Coincidência, né, Raidar? Ela tem 8 anos, graças a Deus é minha grande companheira, ela já trabalha comigo também como linda. Modelo. Obrigada. Acabou de gravar de sereia, ela e você? Foi, a gente fez um trabalho no Iguatemi como sereia, né? Ficou bem legal. Bacana demais. Fico feliz de ter você no Mush. Eu que agradeço, viu, Raidar? Começando o nosso programa, abrindo o primeiro programa com a Monique Dantas, vocês vão curtir várias matérias que nós vamos fazer e hoje, lógico, ela está no Mush trazendo um pouquinho do que está rolando aqui no Colosso Lake Loud. Obrigado pelo carinho. Beijo. Tamo junto, hein? Tamo junto, gente. Fica com a gente no Mush. Valeu, não sai daí, voltamos já. Oi, Colosso. Eu vi. Assim vem, vem, ó. Eu deixo você louca de vontade pra ficar comigo. Te olhando, cara de safado. E aí, ó. E vamos lá pro carro que você vai ver. Dentro do carro. Hoje vai ter putaria. E aí, vem com o Marcinho. Hoje vai ter putaria. Eu quero ver você. Toma, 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 toma. Senta, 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 senta. Pra valer a pena. No chão, no chão. Toma, toma.
de volta e o nosso Must sempre bombando, trazendo as melhores novidades e é de volta aqui no Colosso, pôr do samba tá rolando e o comandante Marcinho tá comandando o navio, me fala como é, tá aqui mais uma vez, mais um domingo bombando. Bora, Raidar, como sempre aqui, parceria de muito tempo. É uma maravilha, né? Um domingo aí, o melhor domingo do mundo, eu costumo dizer. Não é por nada não, mas é um domingo já de tradição aqui em Fortaleza. E como sempre, caldeirão, né? Tá recebendo agora, vindo de fora, Breno e Caio César. Isso. Estão chegando lá no Castelão pra fazer um showzaço aqui. É isso, vamos fazer um showzaço aí, ó. Eu entro em 8h20, mais ou menos, eles pegam depois, vamos fazer um showzaço. Breno e Caio César é topíssimo, galera. Bacana. Agora me fala um pouco, Marcinho, dos projetos. O que nós estamos sempre falando, esses dias você bombou lá na Revista Estourada, fez um showzaço para as estrelas lá no Hotel Marquise. Quando eu fui atrás do Marcinho, ele já tinha saído. Fala um pouquinho desse show que eu vou trazer as imagens, que eu gravei o show quase todo. Pô, foi massa demais, massa demais. A gente teve a oportunidade de receber no palco a Joelma, que é uma maravilha de artista, né? E a gente fez aí, eu me senti praticamente cantor do Tchan, rapaz. Você vê Sheila Carvalho, Sheila Mello dançando lá. Foi top. David de Brasil. David de Brasil. Ó, tem que conferir tudo pelo Mush aí, viu? Ela gostou do rala-rala, viu a boca da garrafa, ela aguentou. Vai descendo na boquinha da garrafa, no chão, no chão. Ela é a boca da garrafa, vai descendo na boquinha da garrafa, vem. Ó, é na boca da garrafa. Desce mais um pouquinho. Desce, mas desce de margarinha. Desce, mas desce mais um pouquinho. Vai, desce, mas desce de margarinha. Desce mais um pouquinho. Desce, mas desce. Vai, desce. Desce mais de margarinha. Pedi pra parar. Que coisa louca. Que tentação, eu nunca vi coisa igual. Tão linda, envolvente com seu jeito sensual. Bichi, meu Deus do céu, o que é que eu vou fazer? Vai, tá me beijando, vem, tá me deixando alucinado. Menina, se eu te pego, eu te mostro o meu gingado. Assim, ó, até embaixo, vê se desce pra valer. Te machucou como? Daquele jeito vai, desce. Tô na mão da cabeça e vai descendo, desce. Cintura e vai mexendo, né? Eu sinto o povo todo, quero ver você quebrar. Vem aqui pro chance, balança hoje se desce. Com a mão na cabeça e vai descendo, desce. A boca na cintura e vai mexendo, né? Eu sinto o povo todo, quero ver você quebrar. Me fala um pouquinho dos teus projetos. Ó, tá vindo muita coisa boa aí, tá vindo nosso segundo EP pela Sony. Aí tem um DVD também que já tá ficando quase prontinho. Em breve eu anuncio a data. Isso é muito massa aqui no Colosso, no nosso caldeirão, DVD do Marcinho. Vai gravar ainda? É, vamos gravar. Eu quero estar aqui, né, meu amigo? Com certeza, meu convidado especial, rapaz. Bacana demais. Agora, manda pra galera, quem quiser levar o Marcinho, faz como, rede social, telefone. Procura Marcinho Cantor, Instagram, Marcinho Oficial no Facebook, Marcinho Oficial no YouTube também. Confere lá, vai curtir de mim. Bacana, olha, obrigado pelo convite mais uma vez de estarmos aqui, ó, abrindo o Must com essa fera. Vocês vão curtir aí, né? Quem tá no palco? Agora é Balanço Social. Balanço Social, vamos trazer umas imagens pra vocês também no Balanço Social. Valeu, Marcinho. Tamo junto. Tamo junto no Must, é nóis. Vai dar. Voltamos já. Tira a cadeira e